O primeiro espetáculo que eu fiz, eu tinha 12 anos de idade, estava no Seminário de São Pedro e Nazaré da Mata, intitulado Tarcísio, o Mártir da Eucaristia, no Colégio das Freiras. Amanhã, muitos dos nossos serão massacrados. Qual sorte os espera? A morte. Quem levará o pão da vida e a Eucaristia para os pobres condenados? Quem dos cristãos dessa terra ousará penetrar no cárcere? Quem tentará levar Jesus hóstia àqueles que serão martirizados? Santo Padre, deixa-me ajudar. Mas sabes o que acontece? Amanhã o imperador dos romanos fará com que os nossos irmãos em Cristo sejam devorados pelos leões. Mas sabes também que não poderão padecer sem a comunhão. Santo Padre, deixa-me ir. Permita que eu carregue o corpo de Cristo aos mártires. Lindo! Mas o que dizes? És uma criança. Reconheço minha pequenez, mas desde cedo conservo a palavra do Senhor. És muito jovem, Tarcísio. Não serás capaz de desempenhar essa santa missão. Tanto melhor que seja eu ainda noviço, porque de mim ninguém te confiará. Assim, poderei me aproximar dos nossos irmãos encarcerados. Pois muito bem, menino. Levarás as hostas para os prisioneiros, mas estás atento ao tesouro que levarás contigo? Sim, Santo Padre. Eu levarei as hostes com cuidado. Assim, sobre o meu peito, evitarei os incrédulos e levarei nosso Deus aos cristãos. Pra que fizeram isso? O padre Periquito ficou uma fera. Quando terminou o espetáculo, exigiu que as freiras descobrissem quem eram as meninas que tinham me chamado de lindo ou bonitinho. Eram mais de 20, 30, 50. Era o colégio todo. Eu tinha duas tias religiosas, de igreja, e elas queriam que eu fosse padre. E eu, para satisfazer a ela, fui. Saía do seminário, ela me mandava para outro. Saía do outro, ela me mandava para outro. E assim eu passei muitos anos da minha vida. Hoje em dia, eu não me arrependo. Eu me admiro e agradeço a Deus a todo instante, toda hora, de não ter sido padre. Não tinha vocação. O seminário foi bom para mim porque me reprimiu muito e por isso me fez um camarada autêntico, de convicção. De lutar pelas coisas que eu acreditava. Sexualmente, o seminário não foi bom para mim. Os padres me achavam um santinho, um anjinho, e me cercavam de rodeio, de proteção, para que eu não perdesse a minha virgindade, a minha pureza. Isso não foi bom. E, olha, basta dizer a você que a minha primeira masturbação foi com 15 anos de idade. Eu tomando banho numa banheira quente na casa de uma beata, de uma senhora, que me aceitava por eu ser seminarista, quando eu vi naquela calor da água quente e morna, saiu uma espuma, deu um grito, socorro! Ai, meu Deus, ela abriu a porta. Eu digo, ai, o que está acontecendo comigo? Para você ver quem eu era como um jovem, 15 anos. Depois, então, eu só vim assumir a minha homossexualidade quase aos 20 anos.
eu acredito no Deus, não num Deus de religião. É tanto que eu rezo para os santos, rezo para os santos de descendência afro, para meu patrono Ogum e para as santas, Imanjá, Iansã, Mãe Menina de Oiá. Eu gosto de todos os santos. Só não gosto muito de evangélico, porque são muito radicais, são muito carentes, são muito intransigentes, chatos. Ator, autor, encenador, crítico, professor de teatro, cronista esportivo, escritor, pintor, carnavalesco. Valdir, me fala sobre as tuas diferentes habilidades e as diversas atividades que você tem desempenhado ao longo da tua vida. Olha, eu sempre fui muito, digamos assim, múltiplo, né? E eu sempre gostei de fazer muita coisa, de criar, sempre fui muito inquieto. Pintura, carnavalesco, homem de teatro, escritor, poeta, contista, jornalista. O que eu tenho vontade de fazer, eu faço. Algumas mais insistentemente, com mais frequência, com mais consequência, como foi o de teatro, onde eu fui colunista, crítico, autor, ator e professor. Eu estava sendo professor com 15 anos de idade em Gurupi, em Goiás. Lá eu fiz muitas peças de teatro, com 15 anos de idade, no Cine Boa Sorte de São Moisés. Lotava. Vento que balança as praias do coqueiro, coreografava e fazia os espetáculos todos curtinhos. Chorara foi um espetáculo no seminário de Natal. A gente não gostava de estudar dia de domingo de noite. Todo mundo ia dormir. O pai de reitor disse: se vocês não querem estudar domingo à noite, tem que inventar alguma coisa para distrair o pessoal até 10 horas, para poder dar a hora de vocês dormirem. Eu digo: vamos fazer um show de teatro? Vamos. Aí, como era o nome do show? Eu digo: Show Arara. O que é isso? Diga, deixa comigo. Aí comecei a ensaiar esquetes, dublagens, e foi um grande... No final, quando todo mundo, salão lotado, a gente terminava: show, arara, show, arara, arara, show. Era o final do espetáculo, por isso que o espetáculo se chamava Show Arara. Mas adoraram e os padres não gostaram. Gostaram porque tinha muita maledicência, tinha muita coisa de amor, que eles achavam que era uma safadeza. Aí cancelaram, só teve um. E vim para o Recife. Aqui no Recife, eu fui ser candidato ao elenco do TAP. Fui selecionado por Alfredo de Oliveira para fazer o espetáculo Vestido de Noiva, de Nelson Rodrigues. Aí eu não parei mais. Fui convidado pelos grupos, fui montando o espetáculo, o Natal na Praça, com Canil Vanderlei, as tias de Aguinaldo Silva e do Arquicomparato.
É, muitos espetáculos. Até chegar ao Beijo da Mulher-Aranha, de Manuel Puig, aonde o autor, estava vivo ainda, veio ver e disse que o melhor Molina que ele tinha visto até então tinha sido eu. E você também trabalhou no filme de Fernando Spencer, né? Foi. Fernando Spencer me chamou para trabalhar no filme O Último Bolero do Recife. Ao lado de Maria Lourdes Rossi, da minha amiga. Quem me der estar agora perto de ti. Vou te querer como te quero, já chorei tanto. E foi muito bonito o filme. Depois o filho dele montou um filme também comigo e participei de alguns curtas, que eu não me lembro o nome agora. O jornalismo foi a minha sobrevivência. Eu fiz jornalismo durante 29 anos e meses, quase 30 anos, no Diário de Pernambuco. Não queria ser jornalista, não. Eu procurava dois amigos meus, que eu sempre vivia em contato com eles, era o escritor e poeta Cil Galindo, e o jornalista e poeta Valdemir Maia Leite. Ambos trabalhavam na Sudene. Eu ia sempre lá choramingar e pedir me arrume um emprego. Arrumou para mim no Jornal do Comércio. Eu fui, cheguei lá, não sei quem era o jornalista, não me lembro, me deu uma pauta. Localize Nelson Ferreira e pergunto se ele vai lançar alguma música pro carnaval. Eu digo, tá ok. Sabe quantos dias eu levei? Uma semana. Uma semana para localizar Nelson Ferreira. E quando eu cheguei na semana, um camarada disse, meu amigo, era para você trazer no mesmo dia, uma hora, duas horas depois. Você me vem agora, cinco dias depois. Ah, você não tem jeito para jornalista, não. Novamente volto para Valdemir Maia Leite. Me arruma um trabalho. Não tem jeito para jornalismo, não. Vou arrumar. Diário de Pernambuco. Aí, lá eu encontrei Antônio Camelo, ele me apresentou, Antônio Camelo. E Vancil Constantino, que era o chefe de redação. E Vancil me deu uma pauta. Passe nesses 15 lugares e me traga notícia. Hoje ainda. Aí fui na Marinha, fui na Receita Federal, fui na Polícia Federal. E na Receita Federal, eu cheguei lá e disse, doutor, por favor, eu preciso trabalhar. É a primeira vez que eu saio para fazer uma matéria de jornal e eu queria que o senhor me desse uma notícia. Por favor, se o senhor tem filhos, me ajude. Ele me deu uma notícia, anote aí. Ele me deu uma notícia. Dos 15 lugares que eu passei, com essa mesma conversinha, eu arrumei 8 notícias. Quando é no dia seguinte, quando eu pego o jornal que abro, tá na primeira página a matéria que o homem da Receita Federal me deu. Primeira página. Era um furo extraordinário.
E saíram mais 4 notícias no corpo do jornal. Aí pronto. Eu cheguei lá, o homem... Camelo, ele... Esse menino é bom. Aí eu fui logo contratado. Fui contratado 2 dias depois. Ele começou numa época que o jornal não tinha divisão. O jornal era notícia, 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 né? Ele entrou numa época que a matéria não estava boa, tinha que pegar o papelzinho, amassar, jogar no lixo e começar tudo de novo. Né? Ele começou numa época que o jornal tinha que ser produzido com o editor aqui catucando a gente no ombro, dizendo termina, termina, bota um ponto. Então, esse jornalismo é complicado. É complicado e ele fez parte dessa turma que fez esse jornalismo e que ia atrás, que pegava ônibus para ir para as pautas, né? E fez. Na reportagem geral, eu não estava gostando muito. Eu procurei Adonias de Moura, o editor de esporte, e disse: Adonias, eu queria tanto ser repórter esportivo, me dê uma chance. Ele me perguntou: você vai cobrir o América, todo dia me trazer notícias do América. Menino, eu fui com a maior alegria. Aí eu cheguei no América, o América era notícia todo dia. Aí então eu fiquei no esporte durante mais de 20 anos. Valdir cobriu um torneio nos Estados Unidos por conta da convocação de Givanildo Oliveira para a Copa do Mundo. Valdir cobriu uma Olimpíada, né, a Olimpíada de Seul, e cobriu as Copas de 78, 82, 86 e 90. Saiu o Brasil! Competição brasileira no recuo para Toninho Cerezo. Sócrates. Onde você pensasse, Valdir estava atuando. E com um detalhe, perfeccionista, ele procurava fazer tudo melhor. Eu me lembrava muito dele quando eu fui estagiar na página de futebol, de esporte. Me lembrava muito dele, porque você escrever uma matéria, um treino sobre um treino, você tem que ter muito texto, tá entendendo? Para aprender a descrever, fazer a descrição, fazer com que naquele texto, ele me ensinou isso, as pessoas vissem a cena. Conheci o Brasil todo, de ponta a ponta. Conheci a América Latina quase toda, graças a Adonias de Moura e a Antônio Camelo, que me mandavam cobrir os jogos da seleção e das equipes locais. O Valdir me chamou muita atenção. Por quê? Porque todos os outros tinham um único foco, que era o futebol. O Valdir não. O Valdir era múltiplo. O Valdir fazia teatro, o Valdir pintava. Na infância, na adolescência, eu nunca tive vocação para pintura, não. Quando eu cheguei aqui no Recife, comecei a ver jornal, a ler jornal, e via reproduzido nos jornais desenhos de Zé de Barros, Maria Carmen, Kita Schärfer. Eu achei aquilo bonito. E comprei um bico de pena, uma caneta bico de pena, e comecei a treinar em casa. E fiquei gostando daquilo. Saíam umas coisas bonitas que eu gostava. Aí eu comecei a participar, a escrever no Salão de Artes de Pernambuco, no Museu do Estado. Eu tirei 3º lugar. Aí eu fiquei entusiasmado. Um rapaz de São Paulo viu o meu trabalho e foi na minha casa comprar. Eu vendi por R$ 200.
Naquela época não era real, não, era cruzeiros. Era 20 reais. Ele levou logo dois. Achou uma coisa extraordinária. Aí eu me matriculei na escola de arte, de plástica, de pintura, de artes plásticas da Ribeira. Foi então que eu comecei a desenhar e a ter um certo destaque com a publicação dos meus desenhos no suplemento literário do Diário de Pernambuco e do Jornal do Comércio. Depois, então, o desenho caiu de moda. Não se falava mais em desenhista. Tudo era pintura. Aí, então, eu resolvi passar por pintura e escolhi o estilo naif, ingênuo, primitivo. Pintei, fiz exposições. Quantas obras de Valdir como pintor a gente não acompanhou, eu acompanhei, de ver, de chegar na casa dele, assim, numa época, e a casa tá repleta de quadros que ele pintava, uma pintura viva, assim, muito pulsante, cheia de referências, cheia de imagens, sabe? Sobreposições de imagem, cores. Fui morar em Olinda. Em Olinda vinha muito turista, passava lá por casa, via minhas pinturas. Aí entrava, comprava, baratinho. O mais caro era 500 reais. Hoje em dia, na época, era 50 cruzeiros. Aí eu comecei a me entusiasmar. Comecei a pintar, fiz uma exposição individual no Museu de Arte do Estado. E assim me tornei pintor. Até que tive um AVC e parei. Eu quero entrar na folia, meu bem. Você sabe lá o que é isso? Batutas de São José. Isso é, parece que tem feitiço. Eu morava perto de Marco Siqueira, na rua 15 de Novembro, Ladeira do Varadouro. Aí um dia Marcos foi lá e disse: Valdir, eu e Marcelo Peixoto vamos fazer o baile dos artistas do Batuta de São José. Você quer participar como assessor de imprensa? Eu disse: quero, Marcos. A gente inventou um concurso de fantasias, bem original. Era a fantasia menos luxuosa, porém criativa. Menino, foi tanta artista que se inscreveu, os artistas foram. Aí, o segundo ano, eu fui assessor de imprensa de novo, dei muitas ideias a Marcos e a Marcelo Peixoto. No terceiro ano, Marcos Siqueira morreu, jovem. E Marcelo me convidou para eu ficar no lugar de Marcos Siqueira. E aí o baile cresceu e virou o baile preferido também dos gays. Ele fazia aquele baile para todo mundo. Ele particularmente tem um apreço muito grande pelos transformistas. Ele gostava muito e gosta da presença dos travestis, das drag queens. Ele favorecia o não preconceito, fazendo essa mistura daquela sociedade mais alta que ficava nos camarotes, mas também daquela sociedade artística, dentre elas a sociedade LGBTI. E essa estética artista do transformista, do travesti, da drag queen, seja lá de tantos outros que existem, são fortalecidas por esse baile, são afirmadas por esse baile, são acolhidas por esse baile. Bem-vindos ao Planeta Fashion. Eu sou a sua top, Gilca Brechó. Aqui as mentes pensantes se encontram no só instante. Gilca Brechó apareceu na televisão pela primeira vez no Baile dos Artistas, no ano em que Chico Science foi coroado Rei dos Artistas.
aquele momento foi crucial para o personagem realmente entrar na televisão e fazer o sucesso que fez. Eu tenho muita gratidão a Valdir Coutinho, porque ele acolheu o personagem nesse baile e foi a partir daí que tudo começou, né? O baile dos artistas hoje não é um baile de Valdir, não é um baile dos primeiros produtores, é um baile de Pernambuco, é um patrimônio. Ele conseguiu trazer todo mundo para o mesmo lugar. Ele conseguiu trazer o travesti, ele conseguiu trazer o governador, ele conseguiu trazer a blogueirinha. O baile dos artistas é um grande revelador de talentos, é um grande palco. Eu fui diretor de cultura da prefeitura de Olinda. E então eu tinha uma cola de teatro, eu botei a notícia de que ia abrir um grupo de teatro em Olinda. Aí choveu. Assim de gente querendo. Eu peguei o Teatro do Bom Sucesso, que era um mictório público, e resolvi recuperá-lo. E junto com os meus alunos, a gente lavou aquela imundice e lá estreamos um espetáculo, que eu não me lembro nem o nome qual era. E nasceu assim o Theo, porque o prefeito não gostou também não do espetáculo não. Disse que tinha muita safadeza, muita... Aí proibiu de a gente montar espetáculo lá. Não monta mais, não. Então eu resolvi dali fundar o Teatro Experimental de Olinda, TEL. E esse teatro revelou inúmeras pessoas. Eu saio de Prazeres, lá em Jaboatão dos Guararapes, e vou para Olinda, atrás desse centro experimental. Me inscrevo e começo a fazer o curso. O TEL me faz descobrir que é possível construir em coletivo, que é possível trocar saberes. Eu descubro o mundo no Teatro Experimental de Olinda. Eu sinto que isso não era só comigo. Todos nós que estávamos ali, de algum modo, a gente não descobria somente o teatro. A gente descobriu uma convivência em coletivo, a gente descobriu o mundo. Para mim, o TEL representa esse começo de descobertas, o momento da euforia, o momento de entender a dinâmica do teatro, porque ao mesmo tempo que nós éramos muito jovens e tudo funcionava como movimento, entende? Não se lidava só com teatro, lidava com cultura no sentido mais amplo. Até o Teatro Experimental de Olinda, ele tem uma trajetória curiosa, uma trajetória pequena, uma trajetória longa, mas ele nasce fruto de um curso de teatro que Valdir deu. Então, o professor Valdir Coutinho já existia, né? E aí ele aglutina um núcleo de pessoas importantes, né, que estavam começando a fazer teatro, mas que através do trabalho de Valdir ganharam uma perspectiva de não apenas atores, mas também diretores e, acima de tudo, produtores. Pessoas que pensam o espetáculo, como sobreviver, ações para um grupo de teatro. Então, eu acho que Valdir era essa pessoa, assim, que possibilitava que os artistas se descobrissem múltiplos, como ele é. Era um grupo de teatro que tinha bem, com todas as funções bem, bem definidas, né? O diretor, o secretário, o tesoureiro, a pessoa responsável pela parte artística.
E o pessoal fazia figurino junto, dormia junto, comia junto. E nós ficávamos, no mínimo, 4, no máximo, 14 horas trabalhando. O Teatro Bom Sucesso estava muito deteriorado. E Valdir propôs um mutirão. E nós passamos dias fazendo um mutirão no Teatro Bom Sucesso. E quando terminou o mutirão, nós estávamos prontos para iniciar uma temporada de um espetáculo. Montamos Os Mistérios do Sexo, montamos outros espetáculos, fomos para o interior, para Arco Verde, para Goiânia e outras cidades, quando não se falava nem em viajar, mas a gente foi. Até que ele cria e apresenta a Coab, a Companhia de Habitação de Pernambuco, a proposta de um projeto chamado Protec, Projeto de Teatro Comunitário, que era a criação, propunha a criação de núcleos de teatro nas periferias, em vilas de Coab, onde tinha vilas de Coab, tendo como espaços as associações de moradores dessas vilas de Coab, e um trabalho integrado com acompanhamento de assistentes sociais, de psicólogos, de educadores da Coab, de gestores da Coab e nós na área de artes, e Valdir como coordenador desse projeto. Aí nós ficamos, a princípio, em Igaraçu, depois nós fomos para o interior, fomos para Arco Verde. A gente tinha uma preparação com ele, como dar as oficinas, como chegar até a comunidade, como poder conquistar as pessoas que muitas não tinham nem noção o que era teatro. Eram estudantes de escolas públicas, eram pessoas da comunidade. O Valdir sabia que Pernambuco não significava apenas o Recife. Tinha muita produção no interior e muita gente ganhou espaço e ganhou visibilidade através dessa atenção que ele deu. Fui dar aula de iniciação ao teatro na Arte Viva e eu ensinei lá durante 10 anos. Foi lá que surgiram muitos talentos que hoje estão nos palcos, na televisão, brilhando. Ele não foi o meu primeiro professor de teatro, mas eu considero o Valdir o meu professor que me deu aquele empurrão, de fato, para ser um profissional da área do teatro. Eu já estava na faculdade quando comecei a fazer o curso de iniciação ao teatro lá no Arte Viva. Eu me lembro que era no sábado pela manhã e eu passava a semana esperando que chegasse esse sábado. Era um cara que ele nos estimulava muito a ser independentes. Um artista independente, um artista que lidava com o lúdico. Eu lembro muito de brincadeiras, de jogos, né, dramáticos que a gente fazia. Mas ele também nos deixava muito soltos, assim, no sentido de que o ator era um criador. O teatro é uma coisa muito intensa e Valdir capitaneou isso com muito cuidado, sabe? Eu descobri isso depois, quando eu fui fazer minhas leituras de teoria da interpretação, isso tudo. Como ele estava mexendo com conceitos básicos de Stanislavski, né? de imaginação ativa, do si, das ações físicas. E muita gente passou pela mão do Valdir. É uma geração que, estando ou não estritamente dentro do teatro, está aí fazendo muitas coisas, né? Em jornalismo, em teatro, em cinema, em dança. Ele botou muita gente no caminho de teatro, mas para fazer um teatro sério, né? Um teatro com responsabilidade, um teatro que levasse para um estudo efetivo da arte, da interpretação. Não a arte apenas que, como um terreno baldio. E eu tenho muito carinho por isso, né? Porque é uma pessoa que com muito cuidado regeu esse momento, sabe? Que é um momento muito caro para mim. Um dia, a Dete Leite passou mal na redação e não tinha quem fizesse a coluna de teatro. Aí Zé Maria Garcia me chamou: ô Valdir, você escreve muito bem. Você poderia escrever sobre teatro? Eu disse: posso. Ele disse: faça aí a coluna de Adete para sair amanhã como interino. E que interino foi esse? Que o nosso querido Adete Leite morreu, não voltou mais, e eu fiquei até muito tempo, quase 20 anos, escrevendo essa coluna
e sendo jornalista esportivo. Você acha que você contribui com a tua crítica para o desenvolvimento do teatro de Pernambuco? Muito, contribuí muito. Porque na época que eu peguei a coluna de Adete, o Teatro Quase Sempre, com o nome de Cena Aberta, só existia o Teatro de Amadores, TAP, e o Tucap. E Leandro Filho fazendo teatro infantil no Teatro Parque. Não era porque só tinha esses três grupos, não. Era porque a Adete só dava notícia desses três grupos. Então eu peguei e comecei a incentivar, a dar foto, notícias de grupos amadores de toda a espécie. E esses artistas, e esses grupos, e esses produtores que estão aí, todos surgiram e foram engrandecidos e popularizados através do jornal, através da minha coluna. Tanto ele quanto o Enéas Alvarez, que vai trabalhar no Jornal do Comércio, eles dois eles chegam num momento bem especial da crítica de teatro aqui em Pernambuco, que estava numa crise tremenda, porque o Medeiros Cavalcante e o Adete Leite, que era do Diário de Pernambuco, eram críticos muito ferozes, assim. Quando o Valdir Coutinho e o Enéas Avarez, eles entram para substituir esses dois, há uma diferença grande, porque eles são artistas. Eles já eram atores, eles já eram dramaturgos, eles já dirigiam grupos de teatro. Então eu acho que o olhar deles dois, enquanto críticos, era um olhar diferenciado. Era um olhar de companheirismo. Naquela época, ele teve um papel fundamental como militante mesmo na promoção da arte em Pernambuco, principalmente do teatro, mas de arte de maneira geral, a dança, a música, a literatura, as artes visuais, o audiovisual. Valdir tinha uma capilaridade de entrar em todos esses campos. Ele foi um colunista que valorizava muito o artista local. Ele não focava só o espetáculo, ele fazia comentários do espetáculo, críticas do espetáculo. Não eram críticas violentas, nem ácidas, nem destrutivas. Quando ele não gostava, ele amenizava. Ele não era aquele crítico feroz, maldoso, nunca foi. Ele não abre mão de falar dos problemas que estavam em cena, mas ele também não vem para deslanchar, assim, desbancar aquela montagem. Pelo contrário, é um estímulo para que o espetáculo possa sofrer alterações, e essa é a vantagem do teatro. O teatro nunca está finalizado, ele pode ser alterado, né? Ele pode ser corrigido alguns problemas. Hoje em dia, o artista das artes cênicas de teatro tem muito pouco espaço, porque não era só a nota da estreia, né? A notícia da estreia. Ele comentava a temporada, ele fazia uma crítica, depois comentava. Então, você tinha garantido espaço. E muitas vezes, dependendo do espetáculo, da produção mesmo, era meia página. Ele cavava meia página do jornal para divulgar, difundir as artes cênicas aqui do Recife. A gente tinha um acesso, né? Tinha uma porta aberta no Diário de Pernambuco, porque Valdir fazia essa militância de divulgar os espetáculos. E fazendo até um papel meio que de educador como crítico. As pessoas falavam que Valdir era o crítico gentil nesse momento, porque eu percebo que o amor dele pelo teatro criava um pouco esse cuidado de quando ele fosse comentar sobre as peças, ele comentar, né, o que ele entendia que precisava ser comentado, sem também encobrir fragilidades, mas com uma abordagem muito respeitosa, eu acho. Era um espaço que o mundo do teatro local tinha naquele momento, que hoje eu sinto que não existe mais. E esse lance que eu acho que muito bacana em Valdir era o espaço que ele dava para o teatro pernambucano. Era uma coluna extremamente lida e todo mundo da área de artes cênicas esperava sempre a coluna dele. Ele passa a dar muita atenção ao teatro no interior. Ele tinha notas pequenininhas assim, além dos escritos críticos, então essas notas eram fundamentais para a gente entender a dinâmica que estava acontecendo, né? E a relação dele com o interior também vem muito por conta da ação do Theo,
o Teatro Experimental de Olinda, o grupo que ele dirigia, que também circulou. Então, Valdir sabia que Pernambuco não significava apenas o Recife. Tinha muita produção no interior e muita gente ganhou espaço e ganhou visibilidade através dessa atenção que ele deu. O jornalismo de Valdir Coutinho foi um grande alicerce para que as artes cênicas que hoje existem pudesse de fato existir. Porque eu não consigo ver teatro hoje se não existisse o jornalista Valdir Coutinho. Tinha acabado de lançar o meu livro Tudo na Primeira Pessoa, que foi meu primeiro livro de contos. E aí Valdir leu e me procurou. Então, quando ele me procurou, se mostrando interessado pelo livro, eu achei até curioso, porque eu não sabia que ali tinha uma teatralidade, não tinha ali uma possibilidade de levar aquele texto para o teatro. Ao mesmo tempo que eu identificava na personagem que estava no palco, que ele colocou várias atrizes interpretando a mesma personagem. Então, ao mesmo tempo que eu via, eu identificava a minha personagem ali, você via que ali tinha a assinatura do diretor de teatro. O conto, ele faz parte de uma coletânea de 13 contos. E ele trata da história de Dona Yolanda, que tem como ídolo Marlene Dietrich, né, que é o Anjo Azul. E Dona Yolanda é uma senhora já de idade, mas ela tinha uma grande paixão, até uma paixão lésbica mesmo, por Marlene Dietrich. Ela colecionou tudo de Marlene, e ela guardava essas revistas de época, ela guardava coisas de Marlene Dietrich, até que veio a cheia de 75 do Recife, e a cheia leva tudo, e ela só não deixa levar as lembranças que ela tinha de Marlene Dietrich. Guardo a última deusa na gaveta da cômoda. É aqui que a mantenho. Possessivamente. Ninguém poderá roubá-la de mim. Todos partiram. Anunciada e Dorinha. Fiquei só. Eu e Marlene. Tenho muitas revistas com fotos e reportagens sobre ela. É tudo que me resta. Somente essas revistas, somente Marlene foram me fiéis. E Marlene, todos sabem, foi boa bisca. A vida tem disso. Tenho minhas razões para guardar as publicações com tanto cuidado para ninguém mexer. Se me levarem Marlene, estarei realmente só. Eu acho que por Valdir Coutinho ser esse cara tão múltiplo, ele poderia ter contribuído mais dramaturgicamente. Eu queria muito que ele produzisse mais literatura, porque tem uma escrita fantástica. Eu gosto demais do que ele escreve, de como ele escreve. Eu conheço o Por Amor Eu Me Aniquilo, que é um dos textos dele. Eu fiz uma leitura dramatizada dessa obra, que tem como temática um assassinato. O personagem que eu fiz era um homossexual. Então, transita por esse universo. É uma dramaturgia muito potente. Eu acho que ele poderia ter contribuído mais, né? Ele dá pistas de ter sido um dramaturgo forte, assim. Pela própria prática da escritura jornalística dele e pela vivência que ele tinha pelo teatro, nos caminhos do teatro, claro que ele poderia ter desenvolvido, ter se entregue mais ao ato de escrever. Desde pequeno que eu gostava de escrever. No primário eu já tinha tirado um prêmio por ter escrito sobre a Bíblia. Depois eu vim para a capital, né, já adulto, e ganhei um prêmio com a peça Os Coronéis Morrem Tarde, Paulette, que já foi encenado duas vezes. Depois escrevi outra peça chamada Danação. Por amor, eu me aniquilo. Eu queria que você me falasse sobre os teus personagens. Quem são? Que pessoas são essas? Os Coronéis Morrem Tarde, Paulette. Eu me inspirei
em uma amiga minha, Paulo, a gente chamava de Paulette. E Danação eu fiz, não foi inspirado em ninguém. Foi num sentimento meu mesmo. No conto em que eu ganhei o prêmio de Talentos da Maturidade Nacional, chamava-se Ângelus. Todas as personagens existiram desde a minha infância até a minha maturidade. As personagens existiram, só que eu fantasiei, eu coloquei, criei em cima daqueles personagens. Talvez a ausência de tempo dele, né, já que ele assumia tantas atividades, talvez ele não tenha se dedicado tanto para esse segmento. Mas acredito que Valdir poderia ter contribuído muito mais como dramaturgo, né? Talvez pelo fato de que ele já fazia o jornalismo, que é uma coisa solitária, você fazia... E ele tinha uma compensação que era o teatro, que era um congraçamento, é uma comunhão. Inúmeras vezes eu fiquei sentado à frente dele, ele com a máquina de datilografia, ele produzindo os textos. Às vezes ele falava, ele digitava e falava em voz alta, ele datilografava. Ele datilografava e dizia em voz alta. Às vezes ele lia para mim ou para quem estivesse junto o que ele estava escrevendo. Ele refletia alto, ele pensava alto, ele levantava e a gente ficava lá. Porque havia uma certa paixão por ver aquela produção dele. Eu vou ler um texto do conto Ângelus, que passava pela Rua da Liberdade, a principal do centro daquela cidadezinha do interior. Não poderia deixar de conhecer Nicásia, apelidada carinhosamente de Nicinha. Das 4 às 5:30 da tarde, quer chovesse ou fizesse sol, lá estava ela, postada na janela do casarão, toda pronta, cabelos longos, pretos e cheios de madeixas, maquiagem discreta e um perfume de jasmim inconfundível, ninguém sabia a marca. Ostentava um sorriso, sempre solícito, de quem deseja a liberdade, mas não sabe nem como encontrá-la. E assim eu fui fazendo de tudo um pouco. Não sei se fiz bem, mas procurei fazer com criatividade e talento.